fazendo aqui o evento do encerramento do módulo de Garde Manger, né, que é um módulo que está dentro do curso de gastronomia. E foi um evento bem atípico, até porque a gente saiu, vocês podem ver, da zona de conforto da sala de aula, né, da cozinha. E a gente está no hall do Senac apresentando para os convidados e para o público em geral o nosso trabalho, né, da turma e dos alunos. Oi, eu sou a Paola Troian e eu sou aluna do curso de cozinheiro do Senac. Nós estamos mais ou menos há uma semana nos preparando para esse evento. Foi uma semana muito intensa de aprimoramento de técnicas, de novos aprendizados. E aí a gente está recebendo o pessoal da Itapema, junto com o Senac, para mostrar o que a gente conseguiu. Meu nome é Lela Zignol, eu sou uma das sócias fundadoras do Destemperados e ex-aluna Senac. Fica evidente a diferença que o Senac tem para os outros cursos de gastronomia. Para mim, ter feito esse curso, com o trabalho que eu desenvolvo, é importantíssimo, porque eu consigo entender mais dos bastidores da cozinha e eu consigo também ver o tanto que é investido em pesquisa, em técnica, em inovação. Gostaria de agradecer a participação, né, nessa parceria da Itapema, né, juntamente com os Temperados, para mostrar, dar visibilidade, né, do que os nossos alunos estão aprendendo de técnicas, de base de gastronomia e os produtos que eles estão trazendo, né, para o mercado de trabalho a partir do momento que eles estiverem certificados pelo curso Senac. Então, essa divulgação que a Itapema tem feito está agregando imensamente, né, nos nossos cursos e no nosso dia a dia de trabalho.